Bola alçada na área da Juventus. Afasta o zagueiro Cho. Olha, o Zoita recebe ali. Zoita, jogador do Napoli. Tentou o Charles, a cobrança marcou. Já foi. Já marcava impedimento ali o árbitro. Foi. Impedimento marcado da equipe do Napoli. Parou? Houve uma parada técnica. Então, dando descanso para os jogadores.